Presentes aqui e que estão em casa também, nossa Senhora. A minha mãe que está no céu com meu pai, é um prazer estar pisando este palco com vocês, a toda a Rede Vida, a toda a equipe, e estar aqui com vocês, com meus músicos, e muitas graças também a nossos companheiros. E para o mar que os sanfoneiros lhe chamam aquele bicho. Mosquito. E eu não quero chamar. Não. O mosquito está dentro. É um moço lindo. Não, é um mosquito que me morde nas minhas pernas. Eu tenho que usar aquele spray.
em nome de vocês, Deus, socorro. Bueno, em homenagem a todas as mães, a mãe dos músicos, a nosso papel, uma missão tão bonita, você sabe o que é? Que é cantar. E o palco para mim é um altar que o maestro está ali em cima, que é Deus. Já não sei mais quem sou. E acompanhando o trabalho, iba hasta ultrapassando fronteiras, nosso querido Paraguai. E o Paraguai está tocando sanfona já daí. Vamos olhar a fronteira, vamos olhar o Paraguai também. Não verei.